Moradores e moradoras da nossa cidade de Valadares. Nestas eleições, peço o seu voto para Elisa, Elise Ronaldo, número 13. A eleição da Elisa significa coragem para continuar mudando. A eleição da Elisa significa o um investimento em grandes obras na nossa cidade de governador Valadares, obras de infraestrutura, de saneamento básico. Mas, sobretudo, investimento na escola integral, investimento na, na, na educação, no Instituto Federal, investimento na nossa Universidade Federal. Por isto, no dia 7 de outubro, vote no 13, vote na Elisa. Quem vos fala é o deputado federal Leonardo Monteiro.